mais um ano participando do projeto Meio Dia, aproveitando para lançar o Manta 2021, que dá início ao nosso Natal Solidário em dezembro. Esse ano vai ocorrer o 5º Natal Solidário, onde é distribuído brinquedos, cesta básica, muita brincadeira, lanche para as crianças carentes do nosso município. E quanto à presença do clube no nosso município, é gratificante ter o clube perto da gente, ter o apoio do clube. Toda vez que convidamos, o clube se faz presente. Então, para a gente é muito gratificante. É um projeto, é um papão gigante, que não só com Garapé-Mirim, mas com vários municípios do Pará, assim como Manaus, Macapá. Então, em todos os lugares, a gente procura unir, aproximar e divulgar o nosso clube, né? Quanto mais divulgar, mais a gente tem torcedor apoiando o clube. Isso é muito importante.